sabia, eu vi que chamou aqui, meu filho, não gosto de mim, não. Safado, tá me chamando de safado? Chama uma posição pra você, vamos ver o safado. Vou ver o que vai fazer pra você. Eu pensei que era um homem só o sarro, não. Vai embora, sem sempre. Vou chamar ele o Bertão, vou chamar o filho. Ah, vamos discutir lá fora essas horas que eu quero dormir. Isso aqui é um hospital, não é um puteiro não, pô. Diz que vê se fala em Deus, parece que é homem.